Ok. Foda. Quanto? Finalmente. Ai, ai, ai. Ok. Depois de tanto tempo. Ok. Depois de tanto tempo. Vou baixar mais um pouco. Gente, vou tentar desbloquear este. Partida encontrada. Como assim, o que se passa? Não se passa nada. Só tive. Só vi agora o chat, por isso. Só me faltava eu passar por causa do lag, né? Nep, ainda não estou em rank, ainda falta dois níveis para estar em rank. Quem é que ainda não está pronto? Oi, show. Vamos. Está tudo quase pronto, só falta um gajo, pronto. Deve ser da outra team, oh caralho. Ah, eu queria ver era se apanhava o um novo mapa que é inspirado em Portugal. Ei, o que é que me apanha? Um gajo nível 24. Está-se bem. Está-se bem. Aquela gente não Já, tá se nem com quiser, cheiro. adicionar meu Bora meio. destroçar essa bota aí. Já faz algum tempo que não jogo.
Não começa agora o lag, mano. Ah, já. Obrigada, pois manda-me aí. Ciclo. Já, tá difícil, tá difícil. Eu nem tenho palavras. Que eu fui morrer, mano. Não, eu nem um pouco. Deixa eu muito melhor. Serei o pesadelo deles. É sério, homem. Spike no chão, B. Vou por trás. Resta um inimigo. Esquece, Só começou. esquece. Continua a ser um noob. Não, não muda nada. Não, já sei, não é. Homem, tava vendo. Último jogador vivo. Spike no chão, A. Homem. Continue dando visão, Silva. É, sobre. Victor Silva. Qual arma pego? Vou de Guardian, já.
Manda-me só aí o teu Discord. Então é corno. Não, obrigado. Acho que vou ficar com a Guardian. Vou vender a Guardian e vou com a Phantom. Recarregando. Estou por toda parte. Oi, tô puta. Tá-se bem. Já vou levar a desmunição. Olha como é que está. Opa, avança. Avança. Sim, claro. Eu nem sei como é que matei o gajo. Estás fixe, estás fixe. Mano, o gajo veio por trás. Eu não sou desses. Eu não curto. Não curto. Pelo menos avisava que vinha por trás. Eu não curto quando. Sim, claro. Eu. Porquê que eu. Porquê? Porquê que eu fui de sniper? Porquê? Spike no chão, B. Yam. Yeah, mano, eu esqueci-me dessa merda. A cena é que os gajos vêm por trás. Sem me avisar. Recarregando. Restam 30 segundos. Qual arma devo comprar a seguir? Spike no chão, A. Último jogador vivo. Oh, mano, velho. Eu detesto. Deixe que tentem passar por mim. Porra. Escudo leves. Feito dos pesados. Feito pesados. Um dolita. Quem vai curar aquela curandeira? O quê? Estou a ouvir aí o gelo. Vou partir o gelo e meter na coca. Queres que eu faça o quê?
derrotado. Chuva. Ai, ai, ai. Ai, ai, consegui ter um ataque, um infarto. Lá vai carta. Mano, por você, bonita. Quer bonita que é por isso? Há pouco foram ao cu, eu também fui. O cu dos outros. Não se mete comigo! Oh, mano, quer dizer o quê? Spike no chão, B. Recarregando. Já te disse. Vai tomar no cu. Sempre por trás. Até fumo. Coragem. Somos Valorant. Uhum. Somos guerreiros. Ah, é? Esta leva mais balas. Vou arrancar a luz de dentro deles. Vamos fazer isso, vamos fazer isso. Oh, man. Spike no chão, B. B, caralho. B, on B, caralho. B não, B não. Foda-se. Já, espera. É ver. Oi. Sua missão não acabou. Obrigada. Epá, até estava um beijo. Mas és virtual. É melhor fugirem. Ah, oi, ui, Killjoy. Oh, Killjoy. Inimiga. Inimigo no B. Deixa-me cá ver. Inimigo abatido. É. Restam 10 segundos. Estás fixe. Resta um inimigo. Esperem até que apareçam no meu sonar. É aí que atacamos. Espera. Das ordens, tu?
Agora vou todo. Ah, é? Tomando a visão. Tapa na gostosa. Último jogador vivo. Yes, baby. La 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 la. Spike plantada. Disseram que foram no cu. Acham que isso tem graça? Não. A cena é que o gajo nem sequer perdeu. Mesmo com vantagem numérica, tudo pode acontecer. Lembre-se disso. Tá bem, tá bem. Eu sou o quê? Recarregando. Eu não me vou render. Olhos abertos. Pois, porque fechados. Sempre assim, em silêncio. Spike plantada. Inimigo no... Eles vão temer. Granada! Não resisto. Isso. Desarma. Desarma. Ui. Cinco. De repente... Obrigado pela informação. O que você quer? Querem alguma coisa? Não. Quero, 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 quero. Muita coisa. Acredita. É tanta coisa. Oh, brincas. Façam passar vergonha. Ah, tá vazio. Jogador vivo. Oh, mano. Spike plantada. Pontinho na torre. Troca de lado.
Bora, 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 bora. Uma bola na testa, mano. Espera aí, cara. Aqui é knife. Zau, zau, zau. Então começa. Pega eles. Inimigo no B. Que tem? Tomando a Ah, ok. visão. Último jogador vivo. Eu sei o que precisa ser feito. Então diz-me o que é que precisa ser feito. Gosto. Gosto da Ghost. Da Ghost. Da Ghost. Da Ghost. Yeah, man. Covardes. Obrigado. Recarregando. Cortando a visão. Resta um inimigo. Lamentável. Vai plantada. Último jogador vivo. Todos mortos. Boa. Olhe nos olhos do inimigo. Bom, quer pular? Ajuda na hora de mirar. Vou levar esta, pelo menos. Porque. Já. Acabem com eles. Bombinho já foi. Cobertura acabou. Lá vai cá. Opa. Recarregando. Lá vai cá. Cortando a visão. Inimigo no B. Inimigo no B. Tomando a visão. Menos um. Recarregando. Muitos inimigos. Tá aqui, Elsa. Oi? Último jogador vivo. Restam 30 segundos. Spike no chão. Ai, ai, ai. Meu poder não decai. Peço.
essa ajuda e você receberá. Ok, depois tenho que ir buscar fast o meu carregador. Let's go. Só agora é que se lembra de falar, né? Let's go. Olha, tá bom. Inimigo no ar. Ah, já? Inimigo no ar. Ai, cap. Recarregando. Mergulho em trevas. Inimigo no ar. Já acabaram com isso. Recarregando. Um morreu. Restam 30 segundos. Resta um inimigo. Eu vi. Sua missão não acabou. Ah, eu sei, mas tipo, para não gastar muito, tá a ver? Spike no chão, A. Último jogador vivo. Respire em fundo. Sorry, guys, mas vocês também não valem nada por isso. Toma criado. Vai ter que ser essa. Spike no chão, B. Último jogador vivo.
Isso foi karma. Foi karma. Ya, yeah, manda aí, o Discord. Último jogador vivo. Spike no chão, A. Assim que a partida acabar, vou-te lá. Notaram algum padrão? Vou com esta. Tem que ter axé. Oi, tô puta. Bom saber. Porta Spike tombou. Spike no chão. A. Ah. Último jogador vivo. Homem. Oh, ok. Boa dica. Mano, também veio o Sasuke aqui fazer um Chidori. Match point. Né? Um dos meus trecos deu pau ainda. Bora comemorar? Tá fixe. Vou por ali. Para ir por aqui. Fuck. Spike no chão, B. Último jogador vivo. Lá vai, cara. Vitória dos defensores. Uhum. GG. A tua cota que é GG. Deixa-me aqui ver rápido. Oh. Discord. Aí. Só tá. Então, deixa-me aqui ver. Como é que é? Mix. Depois, onde é que está o arroz?
Como assim não? Anda, adiciona-me aí tu, porque tenta adicionar aí, tipo. Não é isso. Peraí. Tipo, não estou a conseguir adicionar. Tipo, nem sei porquê. Tenta aí adicionar. E quando faz isso, tipo. Ei, o que é que vieste-me pedir? Deixa eu ver como é que se faz já essa. Ah, tu. Ok. Tá a ver? Eu vou meter full screen. Graças. E Aqui. que é? E que é? Tá tudo? Aqui. Não consigo ouvir, mano. Não? Estou a ver isto, o microfone. Yeah. Vou meter a live caso queiras falar porque não estou a conseguir ouvir aqui. Eu dizia que eu não consigo ouvir na live. E agora consegues ouvir? Consegues-me ouvir? Consegues-me ouvir? Já te consigo ouvir. Já? Na live, tá certo? Tá tudo Sim, certo? não, está tudo fixe. Tá tudo fixe. Tá. Mete aqui no Discord, que assim eu vejo no Discord também. Também aqui, passaste ano? Consegui. Tipo, Bem fácil ou? tive que repassar alguns testes, mas não. Mas tipo, vais para aqui agora? Para uma Sanken. Ok. Estavas em QTRM, não era? Isso equivale a tipo um QTRM equivale a um oitavo, não? Oitavo, não? Não, nada a ver. Simplesmente QTRM é QTRM, sem queima, sem queima. Tipo. Mas tipo depois do Estás em set. que é profissional, não é? Tu tens que fazer 7M. Vou tentar até conseguir 7M. Não estou a conseguir ver a tua câmera, tipo, não estou a receber. Deixa eu ver. Ainda não está.
Não, deixa aqui ver. Voz de vídeo. Ah, já sei porquê. Tipo, como já estou a utilizar o vídeo em na live, tipo, não dá para meter. Ah, ok. Na boa, na boa. Tipo, até consigo ver na boa, Yo, na boa. Chill. mas. Espera aí, um coso que eu tenho tipo buscar o meu carregador, já estou a ficar sem bateria. Depois Yeah, não. baby. Acho que vou meter assim, tipo, coso de música assim na live. Lo-fi. Estou a fazer uma pesquisa, é muito valoroso. Jogas até que horas hoje? Nanik? Já não disse outra vez. Estava-te a chamar, estava-te a perguntar, jogavas até que horas hoje? Estava-te a perguntar até que horas jogavas hoje? Tipo, estava a perguntar se eu queria jogar. Estava-te a perguntar até que horas jogavas hoje? Ah, por mim tanto faz. Se eu tivesse cansado. Já. Agora vou Também já começar. Diz? não tens nada agora, não é? Não. Também estás de férias e estás. Agora vou começar a apanhar o comboio em Hades. É, eu sei. Ela também disse-me. É melhor. Também disse, vai, a minha mãe disse-me porque também disse à minha mãe. É melhor, é menos longe. Já demoro 20 minutos. É muito melhor. Apanhavas o comboio aonde? Na vila de Luxemburgo. Mas tu ias da vila. Tu vinhas de onde para ir para a vila? Tipo, tinha que apanhar um comboio em Baixa Raiz
Zanem e de Zanem tinha que ir para a vila e da vila aqui ia para a Renault. Tipo, Isso era morava bué de longo, meu, foda-se. uma hora, imagina só. Eu tinha que acordar às 5 da manhã para estar às 8 na escola. E tu estás sozinho em casa? Será que a minha mãe? Estás fixe. Já tens aí o Valorant aberto? Okay. Está a fazer amizade, Jorro. Ah, já. Yeah. Se tu vês como é que eu tipo, tenho mais ou menos o meu setup. Tipo, setup. O que eu fiz à rasca? Mas tu manda aí foto no Facebook. Jogas Clash Royale, tu? Não. Eu mal estou no telemóvel. Quando estou é no Snap. O quê? Quando estou no móvel é só no Snap. Já enviei aí. É, tá fixe, meu. Tu não jogas na televisão grande à esquerda? Népia, tipo, tenho que arranjar um teclado para isso. Mas aquele teclado que eu tinha emprestado. Esquece, ele estava-me a dar bué problemas. Tipo, eu carregava numa tecla, abria o Explorer, o Internet Explorer. Não, não carregues na tecla. Não, tipo, era qualquer tecla. Qualquer tecla abria o Internet Explorer. Queres. Tens dinheiro? Ah, neste momento não, mas amanhã vou tentar ver se. Por isso, se quiseres, eu tenho um teclado. Um semi-mecânico. E o coisa é o layout. É semi-mecânico. Layout tipo QWERTY, AZERTY. Ah, é AZERTY normalmente. Mas isso dá para editar. Isto dá para mudar. Não é aquele cinzento que tens lá em cima? Não. Não. É um preto. Era o que Preto. tinha antes desse, né? É um de metal. Um preto de metal que eu tenho. Era o que tinhas antes desse, não? É capaz. Mudaste o PC? Dá para ver. Já. Porque o outro estragou-se. E chato. Então fiz um PC por 600 euros. 600? Qual é a placa gráfica dele? Uma GTX 1050 Ti. Hã? Não é E mau. uma. Não, não é mau. Mas sabes o que é que vai dar bom no PC? O quê? É o processador. Qual é que é? Um Ryzen 7 5600. Olha, não. Ganderla. É os melhores que há. Já posso-te mandar a minha cena para me adicionares? Já. Mete aí Romaldo Lacaca. É o que é Romão da Caca. Espera aí, vou-te mandar. Não, escreve aí Romaldo, eu vou-te dizer R grande. Espera aí. R grande. O pequeno, Yeah. M pequeno, Yeah. A grande, Yeah. L pequeno, L pequeno. U pequeno, Romalo. Ah, o pequeno. passo, Espaço.
L grande. L grande. A pequeno. The fuck saiu? A pequeno. Capa pequeno. Capa pequeno. A grande. A grande. Capa pequeno. Capa pequeno. A grande. A grande. E eu. Hashtag é o W. Como? Hashtag é o W. É W. É o I U E E, genre E. E U W W. Hashtag, mas é tipo quando fazes a de friend, tens ali hashtag, estás a ver? Riot ID e hashtag, estás a ver? A tag, normalmente já mandei. Deves Como é que te receber. chamas? É o meu nome, simplesmente. Yannick, ok. Enquanto na Steam é vim de comer sem saber. Aceita para eu entrar. Já, podes começar. Passou de ano e tudo. Mas tens do quê? Exame de repassagem ou só, ou tipo já passaste? Já eu tive que fazer exame de repassar, mas já o Fizeste fiz. quando? Foi na semana passada. E conseguiste fazer exame de repassagem? Sim, foi alguns. Até foi para aí uns 8 a repassar. Foi a semana passada e a semana antes. Como assim? Tiveste 8 de exame de repassagem? Certeza que não foi o exame normal? Não, não. Vou de Fênix. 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 Foda-se. Phoenix. Fênix. Mas davas quanto pelo teu teclado? Qual? O que disseste, esse em metal? Não sei, não me lembro. Não me lembro. Como é, Reina, lutar pela vida de alguém que você não Sei lá, eu. sabe? Hã? Estão-me a fazer perguntas a esta hora. A Ok. Viper. Oh, Yannick, o que é que tu compraste agora na primeira ronda? Só comprei os poderes básicos e Não a compres pistola. poderes, não compres poderes. Compra sempre a pistolita Ghost. É sempre melhor. Compra sempre isso. Sempre, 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 sempre. Vende isso tudo e compra a pistolinha Ghost. Ok, já consigo comprá-la. É muito melhor comprar essa pistolinha Ghost. Ou se não compras a pistolinha Ghost, compras o Light Shield. Estás a ver o capacete. Quem é que pega Tocou aí, a assim, inimigo no a B. Spike? Show. Ah, não, é aqui não. Recarregando. Recarregando. Eu vou ver se quando começar a escola começo a trabalhar também ao mesmo tempo. Cortando a visão. E foda-se. Recarregando. Recarregando. Último Spike no jogador chão. vivo. Spike no chão, B. 3 a. Caça um inimigo. Ei, Xiii. Quando quero, eu tomo. É É, boa. boa. Pega Nice. o coração Thank e you. vai Thank you. ficar querendo. Tens aqui um primaço que já acabou, é meu.
Já, caralho. Comprei agora a Bulldog. Já, é melhor que compras tipo Shield de 50 e Bulldog, ou se não conseguires Shield de 50, compras Shield de 25 e Bulldog. Eu vou ver se para o ano consigo comprar um PC mesmo. Bom. Localizando. Inimigo B. Ou até na segunda ronda, estás a ver? Quando ganhas a primeira. Quando ganhas a primeira, a segunda ronda, podes sempre comprar Kevlar de 50 e Spectre, isso não tem mal. Mas depois da segunda ronda convém não jogares de Spectre, que é um bocado cocó. É impressão minha ou o gajo está a lagar? Já estão cá. Que arma escolher agora? Sou lá eu. Estão-me a fazer perguntas. Ah, o que é que... Preciso de arma. Preciso de arma. Graças. Thank you. Thank you. I will ask you. I was going to ask you. No worries, man. Pronto. Subindo. Parta a parede, Yannick. Não podes passar à esquerda, passa à esquerda, da esquerda. Temos que passar aí. Oi, oi. Mata. Mata com a Bulldog. Teleporte quebrou. Olha um bocadinho mais para cima. Não, isso é muito. Isso. Não, um bocado. Ei. Isso, assim estás assim bem. Eu fecho com a mira alta. Fazer. Olha, quando tu estás a mirar, essa é uma arma de rafale. Para não ser arma de rafale, tens que ser sem mirar. Estás a ver? Assim, por exemplo, assim já não é rafale. Inimigo meio. Recarregando. Aí, foi. O gajo não vai a tempo, de qualquer maneira. Achei que hoje fosse dar mais trabalho. Me enganei. Preciso de entrega. Obrigado. Tenta sempre comprar a Vandal. Por exemplo, aí, para se quiseres economizar um bocado, não compras os capacetes de 50 e compras de 25, estás a ver? E depois, assim, consegues economizar um bocado e se ganhares e se morreres. Revelando área. Isto tenta sempre economizar ao máximo. Encontrei. Ao que parece, o novo mapa é inspirado em Portugal. Não se mete comigo! Eu não sei qual é o novo mapa que estás a falar. É... A sério? É um novo mapa que se eu comi a jogo? Yeah.
Dizem que é inspirado em Portugal. Sai da minha frente. Não tô a ver. Bot Spike já era. Spike no chão, comigo. Não estás a olhar para mim? Porquê que estás a olhar para a Viper a jogar? Olha para mim a jogar, meu. Foda-se. Roma Luluca. La caca. Restam 30 segundos. Ei, esquece. Não foste ver a peruca hoje, pá? Não é pior. Ué, caro, já. Quanto? De 24€ a 50. Já, mas mesmo assim, 50 pau para ver o gajo. Como é que é, namoraditas? Como é que é? Nenhuma. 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 Ninguém te quer ou tu é que nós queres? É... complicado. Porquê? Ou eu tento com uma, mas tipo... eu estou-me a dar bué bem com ela. Depois, ela dá ghost. Estás a ver? Ou então não me quer mesmo. Ou então tem... já tem dumb. Na boa, mano. Se tem dumb, vai para cima delas, mano. Tens de cagar. Que elas se fodem. Com todas tuas, aqui. Mano. Mano, o que é isso? Pegado pela Vandal. Uma esquerda. Uma esquerda aí. Não, isso é direita, mano. Estou aqui para último jogador vivo. Repetido. Extinguir a esquerda da direita, mano. Não matará meus aliados. Não és tu que querias fazer estás lá com o agente de seguros? Não. Era, mas já, já não preciso. Eu tinha feito. Eu tinha feito. Fizeste estás de quê? Birotic? Aham. Não. Quanto tempo? Uma semana? Duas. Duas. Semanas? Duas semanas. E correu bem? Foi fixe? Gostaste? Quase não fiz nada. Era... estás da observação. Não, normal. Esquece, apanha a ganda seca. Tá, estás a ver neste momento? Ai, ah, é, tu vais ganhar tiro na testa. Resta um inimigo. O
gajo vai morrer pela spike. Ai. Ai ai. Consegui guardar a Phantom. A arma que eu às vezes também compro é Frenzy. Tipo quando é o início das partidas. Partiu! Resta um. Você mal valeu o esforço. Xiii. Não passam de insetos. Eu desde quando é que tem música no jogo? Assim. Não se mete comigo. Ok, já acabou. Localizando. O que estavas a dizer que não estava cá? Tinha tipo música, estava a dar música assim no jogo, tipo. Que vergonha. Resta um inimigo. Oh man. Sou um caçador. Cuidado que é um gajo do Operator. Esse mesmo. Operator é boa, só que tem que ser em mapas específicos. Localizando. Lamentável. Fênix abatido. Inimigo no B. Deixa eu ver se eu encontro aí o gajo. Ei, show! Ai ai. Estás a jogar bem, Yannick? Foda-se. Perdeste-me naquele de sniper. Perdeste-me naquele de sniper. Hey, yo, my bro, Chamber. Hey, what's up? I love your voice. What do you do for a living? The fuck? Sucking dicks.
Ah, Bok. That's Bok. Que é esse Spike? Where are you from? Jordan. Onde é que é Jordan? Só lá o cara. Ok, que é Spike? Near the Dead Sea. Onde? Não entendi, foi um coelho. Where are you from? Resta um inimigo. Deixa. Sim, damn, ok. Yeah. You can come in, Ace clear. Magistrado. Hello, I'm Commander Atawatar. Can you please help me? I'm Commander Atawatar. Eu nem sei quanto pessoal é que está. Vamos isolar e matar todos eles. Ok, zero. Por que tu não fazes? Não existe fuga! Eu faço, só que eu tento variar. Não tentes. Faz tipo numa plataforma e fica na plataforma, estás a ver? É melhor. Tipo, mas como eu quero crescer mais no YouTube, estás a ver? Tomando a visão. Última rodada deste tempo. Você gasta a grana toda, ou dá ela pra mim. Hã? É sucesso. Estava te perguntando se querias drop, mas tinhas dinheiro. Precisa de alguma cena? O quê? Precisas de alguma cena? Não, estava te perguntando se tu precisavas de alguma cena, mas tens dinheiro. Yeah. Então não é preciso. Eu pego a spike. Encontrei. Não se mete comigo. Spike no chão, B. Eles estão muito mortos. É aquela caixa que voa, por isso cuidado. Qual? Não me lembro agora. Ah, já matei. Já matei. Projeto. Cortando a visão. Resta um inimigo. Já viste o novo Doctor Strange? Último jogador vivo. Yeah. Tá bom, fixe. Yeah. Restam 30 segundos. Ei, o quê? Espera aí. Agora que eu percebi, tem uma... Localizando. Tô com a Spike. Restam 10 segundos. Tá.
Troca de lados. Somos fortes porque estamos juntos. Não se esqueçam disso. Can catch you all up. The fuck? Arroz pochocho. Webcam. The fuck? O que foi? Não se sabe. Ok, já tirei. Tipo, dava para ver a janela do YouTube aberta. Inimigos meio. La caca. Ele morreu. Spike plantada. Resta um inimigo. Revelando área. Estão aqui. Ei, ganda. Deixa o tabuleiro, nem sabe como. Já. Ei, nível 2. Que morre. Inimigos. Olhos abertos. Arroz pochocho. Arroz pochocho. Ei, fuck. O que é? Nada, nada. O melhor era ter posto um water cooler. Tipo. O que é? O melhor é meter um water cooler. Tipo. Aonde? No carro? No PC. No PC. Para quê? Fica é mais escuro, tipo. Não precisas estar depois a limpar e o cara. Veneno desligado. Sabes o que é um water cooler? É, mano, é um refrigerador. Tipo. Para não aquecer o PC. Para o PC não aquecer. Posso ser burro, mas não tanto. Não, tipo, estava a te perguntar porque eu não sei, estás a ver? Match point. Deve ser isso, deve ser. Oh, os meus fãs, puta, captei. Ora, os pochocho. Subindo. Inimigo B. Inimigo no B.
se mete comigo! Estás aonde? Estás aonde? Cuidado, aí nem no meio eles estão. Esta é um inimigo. Decepção. Ya, yeah, a Guardian é boa. Guardian é boa. Aí deve ter mais outro. Aí deve ter mais outro. Ou é o Fen. Vitória dos defensores. GG, muito fácil, muito. GG, muito fácil, tu acho que ficaste tipo com 8 kills. Eu com 23, mas muito fácil, easy mesmo. Ué, tá fácil. Tá a brincar. Sim. Aí só falta um nível para chegar a nível 20. Já estou em rank. São 19 já? Já. Yeah. E tu estás em. Aí, já. Tu estás no nível 20. Rank deve ser tão, tipo, bem mais fodido. Ver contrato. Ixi, ainda falta tanto para receber o Yoru. Já tens o Yoru? Não. Preciso. Não precisas? Não. Qual é que usas mais? Reino. Quem? Reino. Ah, Reino. Encontrada. Escolhe aí. Ih, como a reina, filha da puta. Já, o gajo que é muito a reina aí. A Jet. É quase só tudo duelista. Aí olha o gajo que pegou o Chamber. Nível 47. Não importa o que este lugar já foi. Agora é cama. Joga, é velho, é sabira. Que atrasado, meu.
Espera, estou a ouvir passos. É tudo para você? Tudo para você? Yeah, isto é tudo C. Pois, pois não há C. Spike plantada. Exclusivo A. Inimigo C. Inimigo no C. Inimigo no C. Pra você. Resta um inimigo. Foda-se. Possam ouvir por trás. Recarregando. Eu já expliquei, não curto quando vão por trás. Tipo, por favor. Ok, vou ter que ir pistola mesmo. Ghost. Você é minha reina. Parede erguida. Inimigo no meio. Lá estão eles. É B. Spike no chão, C. Homem. Oh, sim. Spike plantada. Homem. Último jogador vivo. Gajos maus, mas é este foda-se. Fiquem vivos. Quero a vida deles, não as suas. Phonex? Phonex? Quem é o Phonex? Phoenix, és tu. Já, yeah, mas tipo, o gajo escreveu Phonex. O que é que ele quer? Que o quê? Arroz? Esta hora? Só pode, quero arroz a esta hora. Arroz é bom, mas tipo. Spike plantada. Até mais. Que decepção. Olha essa. Resta um inimigo. Ao qual voltará. Cuidado com os olhos. Oh man, que é que o gajo sem cargas? Ai meu Deus, a única opção? Oh man, alguém tem dinheiro? Não foi da tua equipa, foi da deles. Ai meu Deus, esse gajo tem. Oh man, o que é que é? Não podes perceber. Inimigo no A. Foi complicado para ti. Teleporte quebrou. E fica aí. Tem uma gaja de fade. Eu detesto a fade. Spike no chão, C.
Resta um inimigo. Subindo. Mostramos o lugar deles. Agora vamos mantê-los lá. Imagine having this. Spike no chão, C. Removido. Vai pro chão! Spike plantada. Inimigo devastado. Aí, Yannick, é do outro. É no outro. É no C. Reação inimigo. Porta presa. Não precisas, por favor. Vamos ver. Já mataram, já me faz matar. Homem! Ninguém mais podia fazer isso? Eles não achavam que isso ia dar certo, né? Eu vou brilhar mais que o Jade antes deles. Alguém tem dinheiro? Merci. Alguém tá precisando? Tenta uma taxi. Vamos nessa! Oh, Nanik, anda buscar o meio. Anda para a Dor. Sabes onde é que é? Aqui. Tá, do outro. Do outro lado. As duas maneiras aí, ó. Cuidado com os olhos. Resta um inimigo. Dare seu medo! Né, pior. Eu detesto a Fade, man. Por causa dessa merda. GJ. Tá-se bem. Alguém tem dinheiro? Vai trabalhar. Merci. Merci. Deixa eu mostrar como se faz. Eles estão muito mortos. Spike plantada. Don't let it see you all, man. You guys are still... Stop it. Come on. Or let it see us so I can go see. Último jogador vivo. Magistral. Uma bala por inimigo é o suficiente, sim?
Oh, man. Tendo é que me calhar... E tu não começas a fazer lives? Eu não. Sem paciência. Ah não, não é feito que eles têm. É a reina. Não, não é feito. É feito? É. Já é. Agora que vi. Já. Também tem é feito. Spike plantada. Já morreste? Eu já. Vai pro chão! Aqui. Aqui. Eu vou... Saí do lugar. Você lutou bem. Último jogador vivo. Eu tô boladão aqui, agilizo, cara. Vou pegar a guarda. Eu tô escrevendo aqui. Eu tenho os outros. E pode dizer, não tens ninguém. Spike plantada. A tua esquerda agora. Pode dizer, a tua esquerda. Pode dizer, vai. Agora o shift. Socorro. Último jogador aqui. Tática nova. Vem que tem. Por você. Você não...
não matará meus aliados. Muitos inimigos. Spike no chão, meio. Recarregando. Ok, eu acabei de fazer uma jogada estúpida. Spike plantada. Tomando a visão. Gasta um inimigo. Oh, vê se está a dar música de repente. Última rodada. Berrando. Seja aparente. Gaste tudo antes que acabe. Hey Chamber, can you please hold your mantle while I'm operating and I buy your mantle, please? Preciso de arma. Preciso de entrega. This is a buy your mantle, Chamber. Aqui. Bloqueando a visão. Bloqueando a visão. Clarão. Aqui. Encare seu medo. Lá dentro. O gajo está lá dentro. Último jogador vivo. Magistral. Troca de lado. Acho que foi. Aqui. Recarregando. Eu pego o que quer. Ali. Inimigo B. Pobre infeliz. Cuidado com os olhos. Último jogador vivo. Abatido. Gasta um inimigo. Que é isso, hein? Matei todos. Esquece. Esquece. Tentem de novo. Temos que manter as aparências. Foi... Esquece. Esquece. Foi muito OP desta vez. É bem, mano.
Let me see o... Recarregando. Spike plantada. Inimigo abatido. Resta um inimigo. Tá fora. Aqui. Dá o... O get the fuck out, né? Tipo, eu nem sei como é que matei o gajo. Quer me ver sério? Então toma! O Moiwa. Xinger. Foi dada a largada. Pois claro, tinha que ser por isso. Spike no chão, lado atacante. Eles não têm uma única vida digna de Jesus, ainda não abri isso. Aí não vamos conseguir dar a volta, esquece. Não se segura. Talvez, mas é possível é dar sorte. Mano, foda-se que armas de merda, não. Vivo. Teleporte quebrou. Conheça a conta da Steam dos Anonymous. Teleporte pronto. Plantada. Conhece a conta dos Anonymous? Não. A sério? Yeah. Na Steam? Não. É só... Username é Anonymous e o código é G. Tem lá Call of Duty e o cara. Vocês viram isso? Sai daí, Zé. Não deixe o meu sorriso te enganar. Eu levo isso muito a sério. Eu
Piu. Sem conseguir matar um gajo por esses. Oh mano, como é que os gajos conseguem ter essas miras assim? O ponto? Já, só tipo, mesmo ponto. Deixa que fazer. Eu já tentei, o máximo que consegui fazer é aquele que eu tenho. Vou-te mandar. Vocês viram a cara deles? Desculpem, rir não é muito educado. What? Não deixe esquecer, não é nada disso que eu não deixe esquecer. Lembre-se disso. Tá fácil. É que tipo, essa mira é sempre bem melhor. Preciso de entrega. Valeu. Quem vou encontrar primeiro? Inimigo no C. Bora lá, time! Último jogador vivo. Spike no chão, A. Tens o outro ecrã na live, não tens? Não. Não. Outra que não é Discord. Tenho ganda capa, esquece. Até ias ter inveja. Então, motherfucker. Não, foda-se. Deixa o MVP comigo. Bora nessa. Eles estão muito mortos. Tô guardando. Diz-me aí uma série que vale a pena começar. Spike no chão, meio. Resta um inimigo. Inimigo abatido. Esta ronda foi bem fácil. Sou a última coisa que eles veem antes de morrer. Sortudos. Alguém tem dinheiro? Tô guardando.
Claro que tinha que morrer, claro. Encontraram a armadilha. Aqui. Teleporte já erra. Amanhã vou ter que ir à Maison C. Eu até me desculparia, mas que pena. Eles morreram. Preparem-se. Vamos lutar mais uma vez. Preciso de ar. Diz-me uma série que vale a pena ver. Ou começar a ver. Ei, mano. Não faço a mínima ideia. Preciso de arma. Graças. Consegues falar no jogo, tu? Hã? Consigo. Só que tipo, depois vais-me ouvir duas vezes. É, sei. Oh, mano, como é que não vi esses gajos aqui na C? Não sei. Eles chegaram depois. Descanse. Chuva de fogo! Planta Spike. Último jogador. Spike plantada. What the fuck? Eles já ganharam isto. São só baterias. E eu preciso de recarga. Merci. Ganharam aí, Yannick. Então, deixa. Por que já ganharam? What the fuck? Deixa eu passar ou. Eles só precisam mais de duas. E aí, a gente só precisa de mais três. Para eles repararem, eles não têm muito dinheiro. Tenta acompanhar. Recarregue inimigo no ar. Inimigo meio. Devagar demais. Mergulho em trevas. Tem a Spike. Spike plantada. O gajo que saia daí. Lorde, eles não são nada. Arrasa, né? Eles estão muito mortos. Não pegas a Spike? Ok. Tá de merda. Ativamos pronto.
a Spike. Inimigo no C. Resta um inimigo. Vai pra lá, vai pra lá, vai pra lá, vai pra lá, corre pra lá, corre pra lá. Ui, tens uma capa? Eu só... Tens uma vandal? Só roubei do gajo. Vai pra lá, Yannick, vai pra lá, Yannick. Compraste-a? Não é pia. Roubei de um gajo que eu matei. Agora. Match point. O que é que disseste, Nick? Eu roubei de um gajo que eu... Como? Então, matei o gajo e peguei. Ah, ok. O que muda é só o efeito do tiro. Se não... Recarregando. Foi dada a largada. Vai pro chão! Bom, tem que morrer. Eu acho que nunca fiz uma ronda tão grande como esta. Uma ronda ou um jogo? Um jogo. Resta um inimigo. Sua missão não acabou! Vitória dos atacantes. Agora é GG. Perdemos o jogo, Nanico. O que é isso que mandaste? O quê? Não mandei nada. Sim, mandaste pelo Discord. Não era para ter mandado. Eu vou parar por aqui. Yeah. Oh, tchau. Tchau. Fica bem. Tchau. Ai ai, culpado. Radiant points. Olha, tá fixe. Vou equipar. Tá top. E assim...